Alvorada, Mr. President! Acorda, galera amada! Bom dia! Fora da cama, bom dia, vice! Já pro sofá, porque atenção, hein? Vem aí o pensamento econômico, saiu! Um pensamento econômico do twittero Arpias. O iPhone tá o preço de uma moto. A moto tá o preço de um carro. O carro tá o preço de um apartamento. Verdade. Tá mesmo. E o apartamento tá o preço de um cappuccino com pão de queijo no aeroporto. É tudo basicamente a mesma coisa. Né? Temos que parcelar em 24 meses. Parcelar o Uber para chegar até o aeroporto. Troca o seu carro por um pão de queijo. Sim! Se deu bem. Se deu bem. No aeroporto. No aeroporto. É importante. Obrigado, Paulo Guedes. Aliás, a coisa tá tão maluca que surgiu um novo apelido pro Paulo Guedes, presidente. Sim, o chargista Jean Galvão. Ele revela o novo apelido do Guedes. Poço Ipiranga. Não, é bonitinho. Fundo do poço. Eu vi essa charge e o Guedes lá embaixo, numa mesinha. Sentadinho. É no fundo do poço. Sentadinho. Moço, quanto tá o preço do ovo? Pergunta lá no Poço Ipiranga. Catapumba, puf, pum. Fundo do poço. Cuidado para não cair, né? Moço, quanto tá pelanca? Pergunta lá no Poço Ipiranga. Catapila. Que barulho é esse? Fundo do poço. É o fundo do poço. A gente se estabacando até o fundo do poço? É. Todos os dias. A pessoa joga uma moedinha, né, pra fazer um pedido no poço. Aí vem lá de baixo. Obrigado. É o Paulo Guedes. Guedes, por favor. Claro que o nosso amigo Giga Monteiro, ele compôs uma música em homenagem ao Guedes, chamada Guedadas. Guedadas. É o novembro azul do Guedes. Não precisa tirar de criança do carro, não, né? Olha lá. Vamos ouvir? Bora? Se o negócio é fazer o certo, então por que você não faz? Você se acha muito esperto, mas é pilantra e serviu demais. Com o dólar a 5,70, sua política já sei de cor. Enquanto o pobre se explode, você lucra na offshore. Enquanto o pobre se explode, você lucra na offshore. Se o negócio é fazer o certo, então por que você não faz? Você se acha muito esperto, mas é pilantra e serviu demais. A economia está ladeira abaixo e você ainda faz gracinha. O seu pibinho ficou menor que o Bilal do Bananinha. O seu pibinho ficou menor que o Bilal do Bananinha. Giga só falando as verdades. Só ouvi a verdade. Sim. Só faltou rir. E só o Giga pra rimar pobre com offshore. Ele é demais. Ele tá certo, porque o pibinho do Guedes... É. Tá menor que o Bilal do Bananinha. Nossa! O que já é um impossível. Ninguém esperava que ele fosse chegar aí, né? Não. Ele foi lá, virou pra cá, virou pra lá e chegou no ponto. Chegou no Bilal do Bananinha. Ponto e vírgula. Ô, Simão, temos breaking news? Opa! Eba! Boemba, boemba. General Heleno autoriza avanço do garimpo em áreas indígenas na Amazônia. Você viu isso? Oh, meu Deus. Vovô Heleno quer que índio morra. Mas indígena, pro vovô Heleno, é coisa de esquerdopata, né? De ONG comunista. Ele tem saudades de 64. Mas não é mentira. Porque em 64 era assim, ia lá, desmatava e quem reclamava ia pro pau de arara. Pronto. Pronto.
Mas é bom de... Sim. Vovô Heleno, vovô Heleno. Se gritar, pega Helenão. Helenão. Aliás, ele mudou de ideia, né? Mudou, porque ele cantava. Ele cantava. Não é? É, se gritar, pega Centrão. Ele falou que era uma brincadeira e que hoje ele não pensa mais assim. Por que será? Centrão tá lindo. Não, ele cantava assim. Como é? Se gritar, pega Centrão, não sobra um, meu irmão. É. E agora ele grita: se gritar, Centrão. É nós, meu irmão. A gente, no, meu irmão. Se gritar, pega Centrão, é nós, meu irmão. O... Se pegar. Simão, hoje tá recheada a nossa. Se gritar, o Centrão é nós, meu irmão. Hoje tá recheada a nossa pasta musical. Tem uma homenagem aqui, o André Mendonça? Ah, é pra terminar. Vamos tocar os marcheiros. Opa! Que eles fizeram uma homenagem a um implante do Mendonça. Olha só, que legal, do samba. É porque o que mais ressaltou nessa posse do Mendonça foi o implante. Tá bom. Vamos ouvir? Então vamos lá, segue o fio. Beijo, Simão, hasta amanhã. Vejo minhas entradas tudo aumentando. Olho na pia e vejo os meus cabelos estão despencando. Minha careca avança e uma peruca, acho que vai. Aqui te peço, faz o implante funcionar, meu pai, vai. Jesus Cristo, Jesus Cristo, Jesus Cristo, põe cabelo aqui. Jesus Cristo, Jesus Cristo, Jesus Cristo, põe cabelo ali. Hasta amanhã, presidente! Hasta amanhã, gente! O negócio é fazer o certo. Por que você não faz? Você se acha muito esperto, mas é pilantra e servil demais. Com o dólar a 5,70, sua política já sei de cor. Enquanto o pobre se explode, você lucra na offshore.